Olá, bem-vindos de volta ao canal Ma Perfumes e Parfums. Eu sou a Leonora e neste canal a gente fala sobre perfumes, fragrâncias e tudo mais que cheira bem. Hoje eu estou gravando diretamente do meu banheiro para mostrar para vocês quais foram os perfumes que eu reservei para primavera e verão, porque em breve eu vou estar já desmontando tudo isso e selecionando os meus perfumes de outono e inverno. Então, vamos começar. Como vocês podem ver, eu gosto de selecionar os meus perfumes por cores. Então, aqui eu tenho os uh, brancos e transparentes, v, uh, azuis, rosas, roxos. Ali tem um pouquinho de colorido. E aqui tem uns v, os amarelos e dourados. E essa coleção aqui eu ainda não tive coragem de separar. Então, vamos começar por este lado aqui. Aqui a gente tem o Lily Absolu, vazé Marc Mark Jacobs Perfect, Flora Botânica. Esse daqui é o. Opa, sempre pego ele pela. Esse daqui é o Pierre, uh, o John Malone Peer. Oh my gosh! John Malone English Peer Frisia. Esse daqui é um novo na coleção que é o Dolce Shine esse daqui temos o peonia qualquer é? peony blush suede que é um dos meus preferidos esse daqui mont blanc signature esse daqui é o febo isolda esse daqui tommy girl aqui temos o carolina herrera lo aqui temos a minha gatinha aqui temos o pleasures da Estilo Odair. Aqui, Dovidoff... Ah, como que chama esse perfume mesmo? Cool Water. Cool Water, Dovidoff. Um dos meus perfumes preferidos. Sempre me lembra um, dos Estados Unidos, esse perfume. Que foi o primeiro perfume que eu comprei quando eu... Nem mudei pra cá, quando eu vim pra cá. Esse daqui, Armani Code. Sou apaixonada. Aqui temos o... Deixa eu passar... Não, deixa eu passar pra cá, vai. Aqui temos o Gingham da Bath and Body Works. Esse próximo aqui, todo mundo conhece o Florata Blue. O próximo que a gente tem aqui é o Ariana Grande Cloud. Voltando para cá, temos o Eternity for Women Air. Aqui a gente tem o Summers, uh, Calvin Klein Summer versão 2021, né, 2021. Um perfume belíssimo, Roberto Cavalli Paradiso Azuro. Adoro esse perfume. Aqui é um body splash, hoje não vamos falar de body splash. Então o próximo que a gente tem aqui é o Candies. Eu adoro esse perfume, uma notinha super azeda de romã. Aqui temos o Fig de Forrer. Esse próximo é o. Happy Shopper, o Felicia Roses da Happy Shopper. Adoro também esse perfume. Que geralmente eu misturo com ele e florata flores secretas. E aqui, o próximo, a gente tem o Floral Blush. Um, só que é a versão um pouco mais intensa. Como é que chama? Floral... Coach Floral Blush, é isso. Aí a gente volta para cá. Temos o Kay Ali. Esse daqui é o Sweet Diamond Pepper Pink 25%. Amo esse perfume, porém eu não consegui usar ele na, no verão, porque ele é um perfume muito opulento para o verão. Descobri isso. Esse daqui maravilhoso, Versace Bright Crystal. Amo esse perfume. Esse próximo aqui, outro Ariana Grande. É, ai, qual que é esse Ariana? O do Coraçãozinho Partido. Nossa, eu adoro esse perfume. Tem um cheirinho de chiclete super gostosinho, mas esqueci o nome dele. O próximo que a gente tem aqui, Florata, Florata Rose, também adoro esse perfume. E esse daqui a gente tem a versão, outra versão do Coach, do, do, do Coach Floral. Então esse é o Coach Floral e esse foi o Coach Floral Blush. Aí esses dois são Boris Splashes, então a gente pula. Pink Friday da Nick Menage. nota de Roma Deliciosa. Esse daqui é o Gutiflora Gorgeous Gardenia. Ele também é muito forte para o verão para mim, mas amei na, na primavera. Aqui a gente tem um que eu não consegui usar porque a nota de pastilha dele precisa no meu corpo precisa estar no friozinho. Mas este aqui é o Montparry, da Yves Saint Laurent. Aqui do lado nós temos o Lavanda e Cor Lavender e Coriander da Jo Malone. Aqui um dos meus preferidos, amo muito esse Lily, que é o Love Lily. E que mais? Aqui pro fundo nós temos o Victoria's Secrets First Love, que é um perfume que eu acho que okay, eu tô precisando, eu preciso me dedicar mais a entender esse perfume. Aí aqui nós temos o, o Good Girl Leger, e aqui nós temos o Good Girl um, o, o EDP. Aqui são todos os meus perfumes da Bath Body Works. Então esse daqui é o Perfect Peony. Esse daqui é o You Are The One. Esse daqui temos o Sunshine Mimosa. Esse daqui o Fairy Tail, que é um dos meus preferidos, ou meu preferido. Esse daqui, Midsummer Dream. Este daqui, a notinha de sal bem delícia da Saltwater Breeze. E aqui nós temos os meus miniaturas. Deixa eu tirar esse daqui do meio. Esse daqui é uma miniaturazinha do Flower Bomb, miniatura do jadores. Então tem o Jadore EDP, o Jadore Parfum, e o Jadore, eu acho que é o fin Finesse, Finice. É aquele outro. Aqui nós temos o Idole Nectar. Este próximo aqui é o Idol. E este daqui é o Idol Aura, o Ora, que é o, um, o meu preferido da linha. Aqui nós temos um perfume que chama Pure Wonder. Deixa eu abrir aqui a caixa. Que é este daqui, bem atalcado, bem atalcado mesmo. E ele até lembra o Idol. Uma delícia da Bat Body Works. O que eu tirei dali do meio é esse tressor aqui, da Lancôme, que é um, um frasquinho que a minha mãe me deu quando ela veio me visitar. Ela trouxe esse frasco com ela, que é o perfume assinatura dela, e acabou me dando esse frasco que tem umas duas gotinhas, mas eu resolvi manter o frasco. Aqui nós temos o perfume da Rihanna, que eu esqueci o nome. Se eu lembrar, eu coloco na tela. É, depois a gente tem o creme da Guerlain. A gente tem o Mont Guerlain. Blooming Roses. Esse daqui é o Monger Le Comum, o EDP. Esse daqui é o Versace Yellow Diamond, muito delicioso para é, essas estações mais quentes. Aqui eu tenho o Valentino Você Viva. Sou apaixonada por esse perfume, mas ele é Too Much para o meu verão. Aqui do finalzinho, esse daqui é o campeão do verão, um dos mais usados aqui em casa, que é o Alien Goddess. Amo este perfume. Este daqui, o Yves Saint Laurent, Eau de Parfum, não consegui usar no verão, mas na primavera ele é maravilhoso e agora também que tá esfriando, uma delícia. Esse daqui é o meu My Burberry. Este daqui é o Sofia, da Sofia Vergara. E esse daqui é o Love, da Sofia Vergara. Esse daqui é perfeito para o verão. Este daqui já precisa que a estação esteja um pouco mais fria. Aqui eu tenho um presente maravilhoso, que é este de Toilette Carioca da Granado, que eu ganhei de presente de aniversário. Eu amo esse perfume recebo muitos elogios usando. Aqui no finalzinho eu tenho este uh, Private Collection Lush Neroli da Parfums Alboson. Esse perfume é muito delicioso, não dava nada. Comprei ele sem tampa, todo batido já, mas eu amo esse perfume. Este próximo aqui também, outro sem nome, sem nada, Peony Amber da Jones New York. Achei ele no... Na TJ Maxx, acho que até ainda tem o preço, olha aqui, R$ 12,99. Este perfume é maravilhoso, uma delícia, super fresquinho, olha o tanto que eu já usei. Ele foi perfeito para o verão também. Este daqui é um novo na coleção, que é o Sun de Joia. Este daqui é o Terra de Joia. Este daqui é o Ocean de Joia. Tem já vídeos sobre eles aqui no canal, sobre toda a coleção. Esse daqui é o Aqua de Joia, que é o mais famoso. E esse daqui é o Light de Joia. Depois eu tenho o, a coleção Chloé. Esse daqui é o Chloé Love Story O Sensuelle. Este daqui é o Chloé EDP. E esse daqui é o Chloé Roses. E esses foram os perfumes que eu reservei para o verão e para a primavera, eu usei todos os perfumes, fiz questão de usar todos os perfumes. Me dediquei a usar todos os perfumes. Outro dia eu vim aqui, e falei: "Ah, quem que eu ainda não usei? Vou usar então". E a maioria deu, deles deu tudo certo, que não deu certo, como eu disse, eu contei para vocês. E eu amei ter perfumes por estações, porque agora eu moro num lugar onde a gente tem estações mais definidas. E foi isso. Gostou do vídeo? Deu o seu like. Se inscreva no canal. Deixe o seu comentário. Qual perfume daqui você gostou mais? Qual você tem? Qual você quer ter? E qual eu tenho que ter para minha próxima primavera e para o meu próximo verão? Tchau, tchau.